Flora é a protetora das plantas. Consegue comunicar com as plantas e tem o poder de fazer crescer todas as plantas. O Capitão Mundo tem o poder da sensibilização ambiental. Tem o poder de semear ideias que protegem o mundo. Amaralis é a protetora da fauna. Com a flor encantada, tem o poder de curar todos os seres vivos ao seu redor. Super Negral é o protetor dos habitats. Quando toca a sua gaita de foles, a música protege todo o habitat. Sabias que o musaranho de dentes brancos ou não é o mais pequeno mamífero do mundo e pode ser encontrado nesta área protegida? O musaranho de dentes brancos ou não é um mamífero insectívoro minúsculo que não cresce mais de 5 cm e pesa cerca de 2,5 gramas. Apesar do seu pequeno tamanho, este musaranho é um predador muito ativo de insetos, alguns por vezes até maiores do que ele, como o gafanhoto. E tu já viste um musaranho assim tão pequenino?